seguido do nosso escudo, trazido pelos alunos Alan Kelvin e Lucas. Neste momento, adentro ao corredor oficial, os pelotões compostos por nossos alunos dos oitavos anos, turmas Rudy Rocha e Monteiro Lobato, com uma contingência de 60 alunos, os oitavos anos do Centro de Excelência Governador Orival Batista, vem ao longo deste ano participando de diversas Olimpíadas nacionais e internacionais. Mais recentemente, cerca de 20 alunos foram contemplados com certificados honrosos pelas excelentes pontuações, sendo que alguns atingiram notas que os levaram ao pódio com medalhas de prata e bronze na Olimpíada Internacional de Matemática. Além de atuações em projetos internos, os estudantes dos oitavos anos também participaram de diversas Olimpíadas, como a Olimpíada Nacional de Português, a Olimpíada Nacional de Ciências e a Olimpíada Nacional de Matemática. Peço uma calorosa salva de palmas para nossos estudantes do oitavo ano do ensino fundamental. Com o número total de 80 alunos, as turmas dos novos anos vêm ao longo deste ano se preparando para a avaliação do SAES em 2024, com a didática voltada a desenvolver as habilidades exigidas para a formação desses estudantes. Os professores têm intensificado ações para que esses estudantes obtenham excelentes resultados. Além da preparação para o SAES em 2024, os estudantes dos novos anos também têm atuado de forma brilhante em Olimpíadas nacionais e internacionais. Mais recentemente, vários alunos dessas turmas foram contemplados com medalhas honrosas, medalhas de prata e bronze, nas Olimpíadas Internacionais de Matemática Sem Fronteiras. Uma salva de palmas para nossos estudantes dos novos anos. Da Tomarra Nova Geração.
uma pedagogia voltada a educar os alunos. O ensino médio integral traz inovações em seu currículo, dispondo de uma parte diversificada que visa uma formação integral, de modo que os estudantes possam escolher quais caminhos devem trilhar para a concretização de seus sonhos. Durante o ensino médio, esses estudantes são convidados a desenvolver seus próprios currículos a partir de disciplinas que possam atender às suas particularidades, de modo a intensificar seus estudos e atender as exigências para o ingresso na vida acadêmica. Além do desenvolvimento de projetos internos, esses estudantes das primeiras séries têm atuado de modo brilhante em Olimpíadas e feiras científicas, bem como em campeonatos esportivos. Pedimos uma salva de palmas para nossos estudantes das primeiras séries do ensino médio integral. Da presença, nossos professores têm desenvolvido ações que buscam acolher, escutar e orientar os estudantes, de modo que estes possam desenvolver suas habilidades. No ano de 2023 e neste ano de 2024, estudantes que compõem a segunda série do ensino médio integral atuaram de modo brilhante em Olimpíadas nacionais e internacionais do ensino, vencendo em algumas delas com medalhas de prata e bronze. Somente em 2023, 39 estudantes do Centro de Excelência Governador Eduardo Batista receberam premiações em dinheiro no valor de 3 mil uns e 2 mil reais outros. Premiações estas advindas do projeto Escola Nota 10, desenvolvida pelo governo estadual. Uma calorosa salva de palmas para os estudantes da segunda série do Ensino Médio Integral. Com uma didática voltada a atender as necessidades dos estudantes das terceiras séries, diante das avaliações externas, como Enem, Saeb e Saeb, nossos professores têm buscado meios de intensificar o aprendizado dos estudantes, a fim de que estes possam ter êxito em suas atuações nas avaliações externas. Com projetos que envolvem a robótica, a reflexão literária e científica, professores do Eduardo Batista vem desenvolvendo ações de notoriedade estadual, nacional e internacional. Em 2023, estudantes foram premiados por estarem entre os 8 melhores trabalhos de curso científico apresentados na CIEMAR. Acolhemos neste momento as turmas do Ensino Médio em Tempo Integral das terceiras séries Marinha Andrade, Ariana Suassuna, da terceira série do Convencional, Clarice Lispector. Neste ano de 2024, nossa escola passou a ofertar o ensino técnico profissionalizante, com uma pedagogia voltada a atender as necessidades de jovens para o ingresso no mercado de trabalho. O ensino técnico se propõe a formar técnicos que possam corresponder com as demandas do comércio local, bem como a formação pessoal dos estudantes. Senhoras e senhores, neste momento de encerramento, não poderíamos deixar de expressar nossa profunda gratidão a todos que contribuíram para os resultados que temos alcançado como instituição.